not giving to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Meu nome é Andréia Sortesã e hoje eu vou estar dando uma aulinha aí pra vocês, ensinando a fazer essa máscara que eu fiz com um fio super fino, esse fio aqui. Ele dá pra fazer uma máscara dessa, ainda sobra, olha, sobra. Esse fio aqui, o tex dele é 151 e eu usei agulha 1.5. Ele fica super confortável, ela não sufoca, tudo bem. Você pode estar aí utilizando daí um picolinho, um tecido de malha para você estar fazendo ela. Vou deixar o card aí para vocês estar fazendo a aulinha comigo de como tá forrando a máscara. E ela é bom porque ela é fininha, então ela não vai te sufocar como os outros fios. Tudo bem? Então vamos para a aulinha. Então, para a aula de hoje, nós vamos usar este fio aqui. O tex dele é 151, então ele é bem fininho. E nós vamos usar um novelinho desse daqui, que você paga aí R$3,50, tudo bem? E ainda não vai gastar ele todo, ainda vai sobrar. E vamos utilizar a agulha 1.25 e uma tesoura, tudo bem? Então vamos começar com 90 correntinhas, que vai ser a base da nossa máscara. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu vou fazer aqui, daí eu já volto, tá bom, pessoal? Então, pessoal, fiz as 90 correntinhas aqui. Agora, nós vamos fazer uma correntinha e vamos voltar na última correntinha que você fez, tá bom? E vamos fazer 12 pontos baixos. Agora nós vamos fazer 8 meio pontos altos.
Então ficou assim. 12 ponto baixo, 8 meios ponto alto. Agora nós vamos fazer 50 pontos altos. Fazer o meu aqui, daí já volto. Tudo bem, pessoal? Bom, pessoal, já fiz aqui as minhas, os meus 50 pontos altos. Agora nós vamos repetir novamente o que fizemos no começo. Vamos fazer 8 meio ponto alto, 8. Agora vamos fazer 12 ponto baixo. 2. Agora você vira o trabalho e vamos fazer 12 pontos baixos novamente pela alcinha de trás, tá vendo? Somente por essa alcinha aqui. Oito meio ponto alto, a mesma coisa, vocês vão fazer só pela alcinha de trás. E agora 50 pontos altos. Então é isso, pessoal. Vocês vão repetir esse processo até vocês ficarem com 24 carreiras.
tudo bem? Eu vou fazer aqui, daí a gente já volta pra tá terminando, tudo bem? Então, fiz a minha aqui. Ficou assim. Agora nós vamos fazer as correntinhas. Você vai fazer 45 correntinhas. Agora nós vamos arrematar aqui. Faz com que baixíssimo. Esse fiozinho aqui você esconde e aqui por dentro, aí do outro lado. Nós vamos pegar e fazer a mesma coisa. Vamos fazer 45 correntinhas. Máscara finalizada, pessoal. Olha que graça que ficou isso. Vocês podem estar usando um forrinho, né, para ela ficar bem protegida. Você pode estar fazendo aí várias cores. E o bom, gente, é que você utilizou apenas um novelinho desse, super barato. Você paga aí R$3,50 e ainda sobrou. Olha, aqui ainda dá para fazer, acho que metade de uma máscara. Então você vai estar economizando bastante aí. Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. E até a próxima aula. Um beijão, fica com Deus. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.